Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bora começar mais um vídeo com o nosso projeto Emagrecendo com o Primazei. Bora manter o foco aí, gente, já voltando aqui no foco na reeducação alimentar, né? E bora lá cuidar da nossa saúde. 7h24 da manhã, cafezinho puro sem açúcar e sem adoçante. Aqui eu peguei três torradinhas. Essa daqui diz que ela tem 10 calorias cada uma e uma colher de frango desfiado, tá? Então, eu vou colocar aqui, vou consumir junto. Então, coloquei uma proteína, lembrando que vocês podem fazer as substituições para quem sentir fome entre o café da manhã e o almoço. A dica é sempre uma fruta no intervalo, tá? Outra dica: o consumo de água, que é essencial para nossa saúde aí, para o emagrecimento, pelo menos 2 litros de água por dia. E mais uma dica: adicionar uma atividade física sempre respeitando os limites do seu corpo. Bora começar o nosso dia? Se eu consigo, você consegue. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Meio-dia 21, bora almoçar. Coloquei uma colher de sopa de feijão, 2 colheres de sopa rasa de arroz. Peguei esse pedacinho de frango cozido que sobrou de ontem e coloquei um pouquinho do caldinho junto aqui. Aqui também é espinafre com ovos que foi sobras de ontem. E aqui 3 nuggets de frango, tá? Lembrando que vocês podem substituir com o que cada um tem na sua casa, sempre tomando cuidado com as quantidades. Bora almoçar, evite líquidos durante a refeição. Dá uma pausa de 40 minutos antes, 40 minutos após. Depois capricha na água, tá, gente? E se sentir fome entre o almoço e o café da tarde, a dica do intervalo é sempre uma fruta. Bora almoçar, que Deus abençoe o nosso alimento. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. 6h04 da noite, gente. Bora tomar o nosso café barra janta. Cafezinho puro sem açúcar e sem adoçante. Aqui eu peguei uma fatia de apresuntado, 3 pãozinhos de queijo que eu acabei de assar ali na fritadeira elétrica. Lembrando que vocês podem fazer as substituições. Agora à tarde, gente, entre o almoço e o café da tarde, eu só fui bebendo água, eu fui mexendo com costura também, fui organizando a casa, então eu ocupei o meu tempo, nem lembrei de comer, tá, gente? Só fui bebendo água mesmo, tá? Se você for jantar, como eu sempre dou a dica, sempre o mais leve possível, tá? Um beijo a todos vocês, fiquem com Deus, que Deus abençoe todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau!